SESC, SENAC, Paraná e Procuradoria da Mulher da Assembleia Legislativa promoveram essa semana um evento exclusivo para mães e cuidadoras de autistas. O evento Cuidar de Quem Cuida foi organizado para celebrar o Abril Azul, mês de conscientização sobre o transtorno do espectro autista. A ação realizada foi dedicada às mães e cuidadoras responsáveis por crianças e adolescentes autistas. Por muitas vezes, eu, como mãe de uma criança com autismo, paralisia cerebral e deficiência intelectual, eu tive momentos que eu achei que eu não iria conseguir mais sobreviver, caminhar. A parceria do SESC com a Procuradoria da Mulher da Assembleia Legislativa do Paraná reuniu cerca de 60 mulheres para uma tarde especial. Por enquanto, nós vamos começar com Curitiba e Londrina, simultâneo, mas depois nós vamos para todas as cidades. Essa ação serve para isso, para que a gente olhe para elas com a importância que elas merecem, de que elas precisam estar bem e ser acolhidas por toda a comunidade. Quanto maior a rede de apoio, eu tenho certeza que mais fortalecidas elas estarão para encarar essas barreiras do dia a dia.